Thank you.
Yes!
Miguel.
Bola de ouro. Casa, Sassá. Dale. Vai, Valdoro. No chão. Vai. Troca ele bom. Vamos. Bora. Thank you.
quê? Thank you.
Thank you.
Tem prêmio de competência. Tem que ser em casa. Arriba, arriba. Vamos, Nino. Bora. Maurício. Vai longe. Chuta a bola. É aqui. Pedro, garra-me nisso agora. Pedro. Ai, uma bebê que vem ao colo. Volta, arriba aí, está a bola no meio. Olha, bota nova, tem que ser uma pena. Anda, atrás dele! Pedro, quem é o teu menino? Vamos, vamos, vamos! Em cima dele, Pedro! Mais
Ó, Pedro. Boa, Salvador. Vamos, Nil. Vamos. Só Pedro, faz. Thank you.
Joga a bola, pá! Mandou as balas. É em cima da casa, tem que pôr bola em campo! Pedro, faz, Pedro! Fica, fica! Anda mais, anda! Apitar, não é? Ensinar os meninos, não sabes? Aponta outra vez no cartãozinho, aponta para mostrar na associação. Calma, Lucas! Calma, Lucas! Vou tirar a bola aí, calma.
Pensava que você só eu ou tinha uma coisa? Só o que você pode falar? Não, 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 jogando a boneca, pá. Eles não sabem como é que vão à bola, é só ensinar, não podes fazer isso. Onde? Só tem aqui ensinar. Thank you.
Thank you.
Anda, anda, Mari. Vai, Lucas. Não desiste, não desiste. Vai, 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 vai. Vamos, vamos, vamos!